todo abrigo que conseguimos. As pessoas que não passaram pelo colapso simplesmente não entendem. Os salteadores voltaram para o posto avançado da fazenda, dessa vez com soldados. Thank you.
Eu fico mais relaxado depois de roubar uma fazenda. Desiste! Você já era mesmo! Parece que o Éden está nos dando uma vantagem. Vi os Edenetes lutando, coisa boa. Que bom que retomamos esse lugar. As coisas que crescem aqui têm um gosto tão melhor. Que bom que você trouxe o Éden para o nosso lado.